Olá, meninas! Dando continuidade ao nosso projeto da flor africana, na outra videoaula ensinei você a fazer a flor africana, que é esse squarezinho aqui muito charmoso, que você pode usar ele nas mais variadas peças aí do seu crochê. E nessa videoaula, nós vamos aprender a fazer a meia flor africana. A minha aqui foi trabalhada com a linha Anne. Você vai gastar em torno de 1/2 grama aqui para fazer o miolinho, 2 gramas para fazer aqui a pétala, mais 1 grama para fazer a quarta carreira e 1 grama para fazer aqui a quinta carreira. Eu estou te dando aqui uma proporção mais ou menos aí do que você vai gastar aqui para fazer essa peça. É bem simples de fazer, bem rápida. Depois de pronta, ela vai ter 7 centímetros aqui na largura, 4 centímetros na altura. E trabalhei com a agulha 1,75. Na nossa próxima videoaula, nós vamos montar uma blusa trabalhando aqui com a flor africana e a meia flor africana. A flor, o link dela está logo abaixo aqui da nossa videoaula. Antes de começarmos, eu quero convidar você para se inscrever em nosso canal. Clique no sininho das notificações para que você fique sempre por dentro de todas as novidades que vão aparecendo por aqui. E também nos ajude a divulgar o nosso trabalho, curtindo as nossas videoaulas e compartilhando em suas redes sociais. Certinho? Então vamos começar. Nós vamos começar trabalhando aqui com fio lilás, lembrando que a minha agulha é 1,75. Eu vou fazer um círculo mágico, conduzo o fio aqui por dentro e vou trabalhar 3 correntes. E faço mais um ponto alto. Uma corrente de separação e mais 2 pontos altos. Uma corrente de separação e mais 2 pontos altos. Uma corrente de separação e mais 2 pontos altos. Então, nessa primeira carreira, nós vamos ter aqui 4 bloquinhos de 2 pontos altos separados por uma corrente. Puxo o fio do círculo. Vou organizar aqui que a linha é fina, para você ver bem aí pelo vídeo. Então, nós temos aqui 4 bloquinhos de 2 pontos altos. Essas primeiras 3 correntes equivalem a um ponto alto. Feito isso, eu vou cortar o fio. E passo aqui a sobra por dentro da laçada. Então, nós temos aqui a primeira carreira pronta. Para fazer a segunda carreira, eu vou trabalhar agora com fio cinza. Então, vou começar fazendo aqui 2 laçadas na minha agulha. Venho, vou virar aqui pelo avesso. Venho aqui nesse último ponto alto que finalizamos a primeira carreira e vou fazer nele um ponto alto. Passo aqui para essa alcinha de uma corrente. Dentro da alcinha, eu vou trabalhar 2 pontos altos, uma corrente e mais 2 pontos altos. Passo aqui para a próxima alcinha de uma corrente e faço mais 2 pontos altos. Uma corrente e mais 2 pontos altos.
Passo para a próxima alcinha de uma corrente que tem na base e trabalho novamente dois pontos altos, uma corrente, mais dois pontos altos, e venho aqui agora no último ponto de base. Que são essas três correntinhas que iniciamos a primeira carreira. Vou passar minha agulha aqui por dentro dessa terceira correntinha e nela também vou fazer um ponto alto. Então, você tem aqui a segunda carreira pronta. Agora que nós trabalhamos aqui os leques aqui dentro, no espaço aqui de uma corrente, dá para você visualizar melhor aqui a primeira carreira. Feito isso, eu vou fazer agora. Eu vou virar o trabalho, só viro aqui e já passo aqui para essa próxima alça e vou fazer aqui sete pontos altos. Um, dois. Três, quatro, cinco, seis e sete. Passo aqui para a próxima corrente que tenho aqui do próximo bloco. Na corrente, eu faço novamente sete pontos altos. Então, já fiz dois. Três, quatro, cinco, seis e sete. Passo para a próxima alcinha de uma corrente que tenho na base. E faço mais sete pontos altos. Então, fiz um, dois, três, quatro, cinco. Seis e sete. Fez aqui os sete pontos. Agora você vem aqui nesse último ponto alto que tem na base. Então, vai saltar dois pontos. No próximo ponto alto de base, você vai prender com um ponto baixíssimo. E você tem aqui a terceira carreira do square da meia flor africana. Ok? Feito isso, aqui novamente eu vou cortar o fio e passo a sobra aqui por dentro. Agora já não vou mais virar aqui o trabalho, vou trabalhar aqui tudo agora pelo direito. Então, trabalhei aqui com a minha segunda cor. Vamos fazer agora a quarta carreira, trabalhando aqui com a terceira cor, que no caso do meu aqui é um rosa mais forte. Eu vou prender o fio na agulha. Venho aqui no início da carreira anterior, antes do leque, você tem um espacinho aqui, aqui eu vou prender com um ponto baixíssimo. Agora, aqui em cima do leque de pontos altos, você tem sete pontos altos, eu vou fazer um ponto baixo para cada ponto de base. Então, já fiz dois. Três, quatro, cinco, seis e sete. Agora eu venho aqui no espaço da segunda carreira, no espaço aqui entre os pontos altos, e vou fazer um ponto baixo alongado. Passo aqui
para o próximo leque de pontos altos e vou trabalhar 7 pontos baixos, um em cada ponto de base. Então, já fiz aqui 5, 6 e 7. Volto com a minha agulha lá na segunda carreira, no espaço aqui entre os pontos, e faço um ponto baixo alongado. Venho aqui no próximo leque de pontos altos e vou trabalhar agora 7 pontos baixos, um em cada ponto de base. Então, já fiz aqui 4, 5. Seis e sete. Venho aqui nesse espaço, em cima aqui desse último ponto alto que tenho na base, e faço aqui um ponto baixíssimo. E ficou dessa forma. Aqui novamente eu vou cortar o fio. Passo a minha laçada aqui por dentro. E você tem a quarta carreira pronta. Agora, para trabalhar a quinta carreira, eu vou trabalhar agora aqui com rosa claro. Novamente, vou prender o fio na agulha. Venho aqui onde nós iniciamos a outra carreira, onde você fez o ponto baixíssimo, passa a sua agulha aqui por dentro e faz um outro ponto baixíssimo. Aqui em cima do leque, você vai fazer 3 pontos baixos, um em cada ponto de base. No próximo ponto de base, você faz 2 pontos baixos. Agora faz mais 3 pontos baixos, um em cada ponto de base. Agora aqui onde você tem esse ponto baixo alongado, você vai saltar ele. Passa para os pontos baixos e faz novamente 3 pontos baixos, um em cada ponto de base. No próximo ponto de base, você faz 2 pontos baixos, faz mais 3 pontos baixos, um em cada ponto de base. Salta o ponto baixo alongado, passa para os pontos baixos do leque e vai fazer mais 3 pontos baixos, um em cada ponto de base. No próximo ponto de base, você faz 2 pontos baixos e agora trabalha mais 3 pontos baixos, um em cada ponto de base. No último ponto que você tem na base, você faz um ponto baixíssimo. Então, você tem aqui a sua meia flor africana pronta. Feito isso, eu vou cortar o fio. Passo aqui a sobra por dentro da laçada. Aperto ela aqui para ela não soltar e agora aqui pelo no avesso, eu vou arrematar aqui as sobras. Tem um lado que você tem aqui dois fios, um rosa claro, um rosa escuro. Então, aqui eu vou fazer uma sequência aqui de 3 nós com cada um deles. Então, fiz aqui o primeiro nó, mas ele tá muito aqui na pontinha. Então, vou trazer ele aqui mais ao meio.
trago aqui o primeiro fio, pego outro, pego um pouquinho para cá também. Aqui na posição onde eu vou deixá-los, eu faço mais 3 nós. Fez isso aqui? Agora você corta aqui a sobra. Aqui o fio lilás, que é o primeiro um que iniciei, eu vou aproximar aqui mais um do outro. Esse outro que você tem aqui mais ao meio, eu vou trazer ele para um pontinho mais interno, para ele não ficar ali na ponta. E faço a sequência dos 3 nós. E agora é só cortar. Você tem aqui 2 sobras do fio cinza. Vou trazer ele um pouquinho mais ao meio, arrematar. E esses 2 também trago aqui um pouquinho mais ao meio para arrematar. Depois de ter aqui todos os fios arrematados, a sua meia flor africana vai ficar dessa forma. Fica bem delicada, bem colorida. Você pode trabalhar ela para colocar assim um cantinho do seu tapete, também vai ficar bem bonito dessa forma aqui. Coloca um galinho aqui embaixo e uma folhinha e você já tem aqui uma florzinha. Ou também, como nós vamos usar aqui, nós vamos trabalhar em uma blusa, que depois de acabado aqui na parte de trás, a sua florzinha vai ficar dessa forma. Na nossa próxima videoaula, nós começamos a montar a blusa. E lembrando que estou deixando o link da flor africana logo abaixo aqui da nossa videoaula, ok? Antes de finalizarmos, mais uma vez, eu quero convidar você para se inscrever em nosso canal. Clique no sininho das notificações para que você fique sempre por dentro de todas as novidades que vão aparecendo por aqui. E também nos ajude a divulgar o nosso trabalho, curtindo as nossas videoaulas e compartilhando em suas redes sociais. Ok? Então, nos vemos nas nossas próximas videoaulas. Beijinhos e até mais!